com ele, o Seca Pimenteira, Danilo Gentili, agora é tarde! Começa pela Band News FM, o Agora é Tarde! Hoje com Edson Cordeiro! Falando em cordeiro, ovelha esteve aqui semana passada. Exatamente, exato. Exatamente isso. Eu, inclusive, amo essa música. Por isso, pedimos pro ovelha fazer isso que verão agora. Você está fazendo a... Só tirar o celular. Segura. Tira o celular aí. Vamos lá então. Au, au, yeah, yeah. Sua opinião. O ser humano. O ser humano. Pontinho. Au, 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 yeah, yeah. Se eu te propor um desafio de um minuto agora, concentrada, consegue? Eu acho que eu consigo. Então vamos lá, valendo. Olhando pra câmera. Pau, pau, au, yeah. Ai! Se você achou isso sacanagem com as pessoas, é porque não viu o brasileiro que comprou um smartphone pela internet. Quando ele abriu a caixa, pff, tinha uma pedra dentro. Ah. Juro, verdade. Olha o cara do otário aí. Esse foi o cara. O Fred Flintstone. É, o Fred Flintstone. Ele tava ligando, Vilma! Ele, agora, na foto ele tá tranquilo, mas quando ele abriu a caixa ele ficou puto. Ele falou que abriu a caixa e falou, que absurdo, vou ligar pra polícia. Ah não, é uma pedra. Agora, se você acha estranho um lugar que troca smartphone por pedra, é porque nunca esteve na Cracolândia. Agora, aí aparece esse caso, aparece o caso do rapaz que comprou um smartphone e recebeu uma pedra. A gente descobre outros casos, porque aparece gente reclamando. Foi o caso de um rapaz que comprou um tablet no mesmo local desse outro rapaz que ganhou uma pedra no lugar. Enfim, olha a reação do cara que comprou um tablet no mesmo local. Olha a reação dele quando entregaram o produto. Olha a porcaria que me chegou! Você estava lá ao vivo, né, Marcelo? Ah, é. Eu e a senhora, sua mãe. Semana passada, o Agora é Tarde começou a mostrar alguns fatos curiosos a respeito do nosso programa Agora é Tarde. Fatos sobre a equipe, sobre como é feito o programa. Enfim, figuras dos bastidores. Vamos ver agora mais um Curiosidades Agora é Tarde. Você sabia que um dos nossos roteiristas não sabe o significado de mostrar o dedo do meio? Ô, Rodrigo, sua pizza chegou. Ô, valeu. É verdade. Em breve, mais curiosidades do Agora é Tarde pra você. Agora eu quero falar de... Peraí, opa, tem um link ao vivo? Opa. O link ao vivo, Murilo, onde você tá? Opa, Danilo, eu tô aqui da Globo, direto do Switcher do Fantástico, onde o Zeca Camargo já completa 46 horas sem ninguém avisar pra ele que o programa acabou, viu? Uou! Temos um recorde impressionante. E como é que tá o clima na produção aí? O clima é de aposta, né, Danilo? Tem gente acreditando que ele chega às 50 horas, olha só. Qualquer coisa eu volto com mais informações. Couto, faz um favor, coloca senzinho aí, eu aposto que ele fica mais 50 horas falando sem perceber.
bom? Voltamos a qualquer momento. Vocês viram essa rata da Globo com Zeca Camargo? Roger, você que é surdo, sabe ler os lábios, você sabe o que dizer, o que, que ele disse, o Zeca Camargo estava falando ali? Bom, eu sei ler lábio, mas não é qualquer coisa também, só os clássicos, né, que eu... O que seria um lábio mudo clássico do Charlie Chaplin? Sabe? Isso, por exemplo. Ah, maravilha. Sabe, isso aí que vocês viram agora, não foi a primeira vez que a Globo errou, não, viu? Ano retrasado, a Globo errou feio, dando um programa de humor pro Bruno Mazeu. Falando em erro na Globo, principalmente nesse erro do Zeca Camargo, você vai ver agora esse e muitos outros no Passou na TV. O Agora é Tarde é gravado e mesmo assim dá muita caquinha, não é mesmo? Agora imagine só os programas ao vivo então, hein? É um verdadeiro festival de... Agora você vai ver o que a Angélica fez pra engravidar de uma menininha. Vou acompanhar de perto. Será que vai nascer a carinha dela, hein? Agora dessa vez todo mundo torcendo, fez lá, fez negócio e vai entrar a matéria da menininha, Tito. O paparazzo do TV Fama flagrou o ator Thiago Lacerda. Olha a tentativa, eu acho. Ariel Palacios, cadê você? Não tô te vendo. Ele é só uma voz. Deus me livre e guarde. Ariel, você é só uma voz pra mim. Você tá me ouvindo? Eu tô te ouvindo tão longe que parece assim, quase um sonho. Pelo menos um dos problemas que atrapalham o sono da gente pode ter solução, né? Que é esse o da apneia. Tem tratamento então, Ana? Oi, Ana, você me ouviu bem? Oi, perdão, eu não ouvi a sua pergunta. Ah, que pena. Coreógrafa, diretora, bailarina, nossa, são muitas as habilidades dela. É a super Débora Couto. Vem na dois. A gente teve um probleminha aqui, não podemos mostrar então a reportagem agora. Claro que pode. A gente vai ter o VT daqui a pouquinho, ou talvez a gente veja no domingo seguinte. Vamos encerrar o programa então? Não pode uma coisa dessa, tá tudo errado. Enquanto a bruxa está solta nos bastidores da TV, Rony Von mostra seu lado mais encantador em frente às câmeras. Duvida? Então, olha aí. Eu sempre tive uma ligação muito forte com o universo feminino. Isso não dá pra ter nenhuma dúvida. A minha experiência não é única. Você é um homem muito feminino. E muito versado em falar dos seus sentimentos, isso é incomum. É muito comum isso, né? Quando você estuda o feminino, você vê que você como homem, eu provei isso, que eu posso ser tão boa mãe quanto uma mulher. Que lindo você falar isso. Mas acontece que até eu posso, eu não posso amamentar, mas eu faço, porque eu faço uma mamadeira irresistível. Verdade. E em função disso, eu tenho essa história da feminilidade, eu tenho uma visão absolutamente feminina da vida hoje, sendo macho. E mamadeira do Rony Von, que é isso, Jean? Rony, a minha eu quero com Scott 12 anos, hein? Por favor! E você viu a Gabi, que corajosa, hein? Ficou frente a frente com a Nelly People, mesmo sabendo que ela tinha um trabucão apontado para ela. As mulheres falaram que eu sou... Muitas mulheres passam pela vida e não tem um orgasmo. Bom, adoraria saber como fazer. É como um ônibus coletivo, 2:30 da manhã, lá em São Miguel Paulista. Passa aquela hora, depois fica o resto da vida, meu pai, onde é o ponto G? Não conhecia essa, mas é. Quando você toma estrogênio, você era? Tem a montanha-russa, sabe a coisa que desce, que vem, e você faz... Ai. Eu já tive isso, chupando um sovaco, olha que negócio. E depois de 40, eu tô no ponto, se o dedo do pé ficar duro, eu chupo. É verdade. Tô num ponto, eu tô no... É macio, mas você não pode pegar assim. É como pegar num pênis. Bom, tem que pegar você quer que eu vou fazer um porno, fazer uma porno entrevista aqui agora? Eu gostei da ideia, olha. Então, você sabe, sou muito leite e muito fina, mas não me deixa passar nervosa. Essa ninguém compra. Entrevista proibida para menores de... 45 anos? E já vamos ver no que deu a matéria da mocinha lá do começo, lembra? Diretor, cadê a matéria da Angélica? Agora sim, vamos lá. Ai, vamos lá, né? Vamos lá. A Angélica vai ter uma menininha, a gente quer saber o que ela fez, né? Já que ela teve dois meninos.
Tá difícil, homem diretor. Ah, daqui a pouco nasce a filha da Angélica e entra no estúdio pra resolver isso ela mesma. Saudades da Nani. Nani, grande amiga nossa, né? A Nani é uma enorme amiga. Agora eu adoro. Você viu que o Rony sabe fazer mamadeira? Você sabe fazer mamadeira? Não, só chupeta. Eu sabia. Eu adoro o quadro Passou na TV, gosto muito. Mas dessa vez, desculpa até lavar roupa suja em público, eu achei que ficou faltando no Passou na TV. Vamos ter atenção aí, equipe. Ficou faltando a coisa mais bizarra que passou na televisão essa semana. Estou falando do Rafael Cortez no Jô Soares. Ah. Sexta-feira ele esteve lá, você assistiu? Não. Você acha que sexta-feira eu fico em casa, Danilo? Eu ponho uma roupinha bonitinha, perfuminho e vou pra reunião de síndico, né? Ah. Então eu sou síndico do meu prédio. Te conheço. Enfim. Pra quem não viu, o Agora é Tarde separou um pedaço da entrevista, vai ver agora. Rafael Cortez, vem pra cá. Você na adolescência só era fã das bandas femininas? Onde a gente quer chegar? Gays. Tem uma história do motel. Ah, não. É? Eu tenho um grande amigo meu desde 96, que é o Betão. É muito bonito. 2,14 metros, 186 quilos. Tudo bom, gordo? Toda vez nós saímos para fazer os mesmos programas. Comer. Comer de novo. E eu falei, quer saber, eu cansei dessa vida de rotina. Eu quero ir no motel. Eu nunca fui no motel. E ele falou, vai ser ótimo. Nós entramos de casalzinho, assim, tipo... Passamos a noite inteira comendo e... E foi muito legal. Ah, também gostei. Tinha umas fotos minhas aí que eu botei. Manda pra eu ver, pelo menos tá uma bom. Em particular. Lógico, lógico, lógico. Você tem 35? 35, com essa carinha doce. É mesmo? Peraí, você passa ferro? Passo ferro, passo ferro. Esse rapaz é viado. É. Não só ele, né? Olha o meu namoradão. Olha que menino sábio. Por favor. Gostou da conversa, Marcelo? Eu não prestei a menor atenção, achei chato. Eu acho que ficou claro com esse VT que, pelo menos em matéria de convidado, Agora é Tarde, tá muito melhor que o Nossa, não? Desculpa. Opa! Prova disso... Essa personalidade que vamos receber agora. Ele é uma das vozes mais marcantes da nossa música e é sucesso não só no Brasil, como no exterior. Inclusive, para quem achava que ele estava sumido no Brasil, vai saber o porquê agora, Marcelo, por favor. Com vocês, o nosso querido Edson Cordeiro. Privo à sel, mais c'est bien vraiment la peine, celui qu'on vient de refuser. Rien ne fait menace aux prières, l'emparer bien l'autre, c'est l'autre que je préfère, il n'a rien dit, mais il me plaît. Jamais connu des lois, si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Si je te me prends garde à toi, si tu ne m'aimes pas, si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Mais si je t'aime, si je t'aime, prends garde. Muito bem, muito bom. Edson, que voz, prateado. Hein? Me arrepia, Marcelo. Muito obrigado. Olha só. Edson Cordeiro, tô feliz com você. Antes, você era bem cabeludo. Quem tosou o Cordeirinho?
É, foi espontâneo, né, a tosa? É. Foi o tempo, foi... Porque, na verdade, eu não tenho muito aqui no meio, né? Uhum. Posso aqui, passar? Por favor. Uhum. Aqui não tem muito, então já, pra não ficar com aquela merreca aqui, já raspei tudo. Tá que nem o Léo Lins. Só tem eu vou fazer igual o Marcelo, fazer uns implantes merda desse. Eu prefiro... Legal. Você tem dinheiro? Senhores... Por que vai falar? A conversa tá entre o Edson Cordeiro, veio da Alemanha aqui pra falar com vocês. Vai falar do implante de cabelo de bunda do Marcelo? Vai mexer com alguém do teu tamanho, Nelson Ned. Edson Cordeiro, agora foco aqui, foco. Obrigado por vir, muito obrigado. É uma honra receber você aqui, muito de verdade. Obrigado, brasileiro internacional e um andréense, não? Somos Santo André. Nasci no Hospital Bartira. Hospital Bartira é o hospital de pobre aquele. Exatamente, é. Vamos chorar, momento dramático agora. Eu nasci no Cristóvão da Gama aqui também. É. Nem lembro mais. E eu morei no Parque da Novo Oratório. Novo Oratório. O Tinga, onde tem o cemitério do Camilópolis. Exato. Não é? Só que eu fui evangélico pobre, lá, né? Eu fui pobre. 10 anos evangélico. Da Assembleia? É, crente que estava arrasando lá. Foi, não, Igreja do Evangelho Quadrangular. Quadrangular. E de o Tinga? Do Parque Novo Oratório. Sim. Durante 10 anos eu fui evangélico e... Então não tenho, já não faz muitos anos que eu não sou religioso mais, então não tenho muita ligação mais com aquele... Olha quanta coisa a gente tem em comum. Você, Santo André, eu também, certo? Você foi evangélico, eu também. Você tem a voz fina, eu também. Olha, não? Bela dupla. Onde você tá morando agora? Na Alemanha, eu disse Berlim. Aqui. Acertei? Você fez uma coisa no carnaval que eu considero muito rock and roll. Você cantou ópera no trio elétrico? Com a Daniela Mercury. Porque a sua majestade, Daniela Mercury, me convidou, me trouxe da Alemanha também só pra fazer isso. Pra muito bom. E como o público recebeu isso? Ainda bem que era bem alto, a lata não chegava, né? Não, o Carlinhos Brown não teve essa sorte. Mas muito pelo contrário, foi muito bem recebido. A Daniela, todo mundo sabe que a Daniela Mercury vai preparar alguma coisa especial. Então todo mundo está preparado. E eu acho que assim, se as pessoas podem ter contato com uma música que não chega tão facilmente no Brasil, tem que chegar de alguma forma, mas tem que forçar um pouquinho, né? Quem sabe, eu fiquei famoso por um comercial de televisão, que tinha um comercial de carro, que tinha minha voz, aí todo mundo conheceu. E a partir dessa música, talvez muita gente teve contato com Mozart, com ópera. A gente vai falar disso já, que é uma parte da sua carreira, mas vamos ver um trechinho de você cantando ópera no carnaval. Cadê? Daniela Mercury. Quem era aquele que tava na Daniela Mercury? Com balé e tudo, não? É o balé dela, é o corpo de baile dela. Que carnaval, o pessoal sambando, e você, e dançando balé. Mas essa generosidade do povo brasileiro, eles me aguentam, porque eu já mudei tantas vezes, já cantei disco, já cantei ópera, já cantei com a Cássia Heller, já fiz muita coisa bonita nesse país. Você cantar ópera no carnaval foi uma vingança ao Rock in Rio? Fala, os caras vêm cantar axé no rock, eu vou cantar ópera no carnaval. Vamos falar isso, é importante que você falou isso, ninguém falou. A Nina Hagen, uma cantora alemã, o primeiro Rock in Rio que teve no Brasil, veio uma cantora chamada Nina Hagen, uma punk legítima. É aquela cantando... que canta... Eu não sei. Não? Pode continuar. Estou muito tempo fora aqui, já não vou ver. E ela cantava, ela abria o show dela no Rock in Rio cantando essa área de ópera que eu cantei aqui agora. Quer dizer, então, quando eu vi a Nina Hagen cantando no Rock in Rio, eu tinha 15, 14 anos, eu não sei. E eu falei, se o povo aceita isso no Brasil, eu vou continuar insistindo. Eu cantava na rua e continuei falando assim, um dia eu vou chegar lá. Porque se o público pode aceitar uma cantora cantando ópera no Rock in Rio, um dia eles vão ter que me engolir, tá? Estão engolindo muito. Você é chamado na Europa The Voice. Uhum. Não? É um título de canto, eu preferia ser chamado The Body, né? Mas o... The Body? Olha! Mas só sobrou a voz. Mas é um título e tanto, não? Só sobrou a voz, né? Mas eu fico feliz, fico honrado. Título aquela coisa, críticas, eu tenho um comportamento com crítica, eu tenho quase 30 anos de carreira. Se você acredita quando dizem que você é um gênio, você tem que acreditar quando dizem que você é um idiota. Então eu não acredito quando dizem que eu sou gênio e nem quando eu sou idiota. Eu sei o que eu tenho que melhorar e eu sei o que eu tenho que ser. Eu tenho que dizer. Mas eu agradeço o título. Acho ótimo essa mensagem que você deixou aqui até pro Couto e pro Léo, tá? Tá bom? Eu não acredito em nada. Tá? Acreditem, vocês são idiota. Entendeu a mensagem? Não sou. O seu nome é Edson
Seu pai deu porque era fã do Pelé. É, eu tenho 3 irmãs, né? Uhum. E quando chegou, eu nasci, ele falou, uma esperança, é ele. Ele vai salvar a família, vai jogar futebol. E deu no que deu. É, é. Aí, como assim deu no que deu? Você é de Santo André, você deve saber. Meu pai trabalhava ali na Tintas... Uhum. É. E ele chegou com uma bola de capotão de presente pra mim e falou... Era a bola mais almejada pelos meninos da minha idade. E ele falou, uma bola pra você. Eu falei pro meu pai, eu quero uma Barbie. E ele encheu a cara. E aí eu tive mais uma razão pra ele encher a cara. Ele encheu a cara, ficou muito deprimido. Porque eu já mostrei ali que eu ia, não ia ser futebol, né? Já falando que você queria uma Barbie, tem você de Barbie Girl aqui, cadê? Não. Come on, Bobby, let's go party. Ah, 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 yeah. Come on, Bobby, let's go party. Isso aí que você... É rainha da noite. Persegue a minha menina. Mas eu adoro. Cada um tem o hit que merece. Podia ser pior, podia ser... Vamos invadir sua praia. Não. Isso é minha vida, a história da minha vida, essa música é maravilhosa. Rainha da noite? Você é perseguido por isso? Mas aqui no Brasil ninguém conhece a Rainha da Noite com a música de Mozart. Não. Ouve isso, fala a música do Edson Cordeiro. Pô, eu fico feliz, quem me dera, mas dá aquele grito lá, né? Eu adoro falar, aquele que grita, eu acho ótimo. Você é aquele que grita. É. Quer dizer, na Alemanha você é The Voice, no Brasil é aquele que grita. Uma vez eu tava andando assim, havia um casal, o cara tentando falar pra mulher que... Tentando lembrar meu nome e ele não lembrava. Aí ela falou, aquele cara que fica que canta fino pra porra. Você conseguiria me dirigir pra eu cantar Rainha da Noite? Você tem que ter um pouco de técnica vocal, precisava te dar umas aulas. Você tá falando comigo. E um pouco de vergonha, né? Então, tem que ter um pouco de vergonha. Onde é que está o seu diafragma? É, quem tem diafragma era minha namorada. Eu uso camisinha. Isso é muito bom. Você tem que ter apoio. Aqui, ó. Vamos pensar. Peraí. Deixa eu colocar isso aqui. Desculpa. Opa, pode pôr aí no bolso. Pra cantar, por exemplo, primeira coisa que você tem que fazer, vem cá. Você tem que saber que existe uma coisa aqui chamada diafragma. É aqui? É. Põe a mão na cintura. E você esquece que não respire nunca por aqui. A gente respirando por aqui, a gente mostra ansiedade, você vai fechar a sua corda vocal. Toda vez que você respirar, respira pelo diafragma, assim. Abre aqui. Vamos lá. Enche aqui de ar. Não, já encheu aqui. Ah, já caguei, esquece, né? Pensa... Você falou a palavra. Caguei. No momento, nesse... solene momento que você está no banheiro, é o momento também que você usa o diafragma sem perceber. Ah. Que você faz aquela força assim. Entendeu? Entendi. Vamos ver se aqui fazer. Tá. Vai. Tô com medo de peidar. Ó, eu prometo que hoje, hora que eu cagar, eu vou tentar cantar. Tenta, exatamente. Tá bom? Que você começou cantando na rua. Na Baranta Petininga, coloquei uma caixa de sapato vazia assim, na minha frente, e comecei a cantar. E encheu de dinheiro. Era muito dinheiro. E foi a primeira vez na minha vida que eu senti que eu deveria insistir um pouco mais nessa história de cantar. Porque em casa, minhas irmãs só mandavam eu calar a boca. Porque eu cantava o tempo inteiro. Meus amigos, para de cantar. E a primeira vez que eu vi o dinheiro entrando foi na rua. E nem um trombadinha roubou que você ganhou? Já roubou. Já roubou? É, não o meu dinheiro, mas eu tinha um disco do Bob McFerrin, um cantor de jazz americano, um LP na época. E o ladrão roubou o meu... Saiu correndo com o meu LP. E você falou o quê? Pega ladrão! Mandou bem, hein? Já tá apoiando o diafragma. Ah, gostou? Senti, tava quase caindo. O diafragma eu não sei, mas o esfíncter deu pra sentir. Uma apertada boa. Pelo menos eu ainda tenho o controle do meu, não preciso de fralda, Rocha.
verdade essa história que cantando você consegue quebrar vidro? Você já viu alguém fazer isso? Vai ter que ser vidro bom. Tem que ser cristal. Ah, mas você é muito bom. Não, eu sou vidro. Bom, mas o vidro tem que ser bom também. É, será que a gente consegue? Isso aqui não dava. Não, isso aqui é plástico. É, mas você tem um cristal, uma aqui? Coisa boa? Ai, ai, ai. Será que... Pode Deixa tentar. Eu tomar um pouco de água, então. Eu sempre quis ver isso. Sai de então perto. Fica bem perto do vidro. Pra ver bem de perto. É o cara burro. Vai, Edson, vai que eu tô vendo. Pode? Vai, peraí que eu vou vir pra cá. Oi, gente. Porra. Caralho! Muito obrigado por vir. Eu que agradeço, Danilo. Muito obrigado. Obrigado. Voltamos já já, Marcelo Messi. Volta pra cantar ou não? Volto pra cantar. Volta. Maravilha, então. Antes do antes do Edson Cordeiro, com traje a rigor. Com eles, maravilhoso. É. Que honra pra mim. Precisava passar por essa, não? Voltamos já já. Se você deseja ver nossos comerciais, digite 1. Se você deseja ver mais piadas de humor, aguarde, fale com um de nossos atendentes. Agora é tarde, agradece a sua atenção. E sempre que o programa vai pro intervalo, cada um aqui do nosso elenco fica fazendo alguma coisa. O Roger fica no celular, o Murilo Couto fica pedindo esmola pra plateia, não é? O Mêncio de dar aquela malhada. Opa! Né? Você tá malhando ainda? Nossa! Opa! Eu fico rabiscando, porque eu gosto de desenhar. Eu fiz uns desenhos aqui, vou mostrar pra vocês. Tudo você bem? Você desenha bem até. Você gosta? Eu gosto. Então o que, que você acha que é? Eu desenhei isso aqui, ó. O que, que você acha que é? Paris. Paris? Não é Paris? Sei lá, o que vocês acham que é isso aqui? É uma vela. Não, é um índio atrás do muro. Ah! Obrigado. Obrigado. É claro. Tá bom? Agora dá pra entender. Paris. Ah, obrigado. Tem outro aqui que eu fiz, cadê esse aqui? O que você acha que é? Angela Cartwright, a Penny de Perdidos no Espaço. Chegou perto. Chegou perto. Não é? O que você acha que é, Roger? Eu acho que é uma pedra que tacaram no lago e tá vindo as ondinhas assim. Cara! Olha! É? Tem nada a ver. Isso aqui é um cara que errou feio no jogo de dardo. Agora é o último, tá? O último pro programa continuar, não é verdade? Só pra eu fico me exibindo com o meu talento aqui. Mas só mais esse, hein? Sei lá, o Marcos Klein, o que, que é isso aqui? Eu acho que é o Mêncio de deitado. Ó quem fala! Ó quem fala! Ó quem fala! Sem maldade. É! Eu sei que é isso aí. Então, é porque ele já me viu deitado muitas vezes. Duas bananas vendo o pôr do sol. Uou, ele acertou! Ei! Eu odeio quando acerto. Você se acha esperto, né, Marcelo? Quem? Você. Ah, eu? É. Não, não porque com muito desdém você recebe meus desenhos, né? Ah. Não, é porque eu entendo de forma diferente. Eu tenho uma visão um pouco artística das coisas. Então também. Vamos ver se é sabichão? Vamos pro Marcelo Mêncio de Responde de hoje? Ah, não, não quero. Não, mas só uma, só uma. É. Uma só. Tá, tá. Ah, então, olha só. Fala o Vinícius, aí. O Twitter do Vinícius é @viniciusruan, com H, ele tá perguntando o seguinte. Ah. Marcelo Mêncio, por que o Zeca Pagodinho canta samba e o Exalta Samba canta pagode? Porque nenhum dos dois estudou. Obrigado. Acabou! Continuem aplaudindo porque Léo Lins envolveu uma polêmica e vai contar pra nós o que aconteceu aqui. Bom, Léo. Pois não, e aí?
Você fez um documentário sobre bingos, não é? Sobre bingos. Não, o pessoal não estava falando muito sobre isso, embora continue rolando essa clandestinidade aí dos bingos, que quando proibiram mudou a vida de muita gente, né? Tipo? Depois que fechou o bingo, meu avô descobriu que tinha neto. Então ele não sabia. Eu só via ele às vezes na esquina, jogando no bicho. Então, era difícil o relacionamento. Você foi com a cara e a coragem, se envolveu nesse meio tão obscuro que eu cheguei a correr um risco de vida. Tá brincando. Em uma cena onde eu... É melhor não falar, não vou falar pra não entregar. E podemos ver, lógico. Pode ver, pode ver. Léo Lins... São cenas chocantes. Léo Lins e os bingos. Segundo o decreto de lei 3688 de 41, capítulo 7, artigo 50. Bingo! Os jogos de azar estão proibidos. Jogos de azar são jogos onde a probabilidade de ganhar depende unicamente da sorte. Não importa a habilidade do jogador. É assim em dados, loterias e no Botafogo. Batendo o pênalti pro Botafogo, Abreu, Cavalieri defendeu! Os bingos foram autorizados em 1993 pela Lei Zico, reafirmados em 98 pela Lei Pelé e proibidos pelo governo federal em 2004. Você é a favor do bingo? Sou a favor do bingo. Não. Não. É a favor? Lógico. Você sabia que o Zico e o Pelé são a favor do bingo? Ah, mas a gente velha gosta de bingo. Mas você é velho. Mas eu adoro bingo. Apesar da proibição, com pena de 3 meses a 1 ano de prisão, bingos clandestinos continuam funcionando. Tô no bairro da Pompeia, a polícia recebeu a denúncia que um bingo clandestino funciona aqui. Vamos acompanhar. Senhora, a polícia, queremos averiguar a casa. Vou pegar a casa. Teixeira, dá cobertura, vamos embaixo. Fora, fora, todo mundo! Fora! O que está acontecendo aqui, senhora? Nós estamos brincando. É jogo? Não, eles estão brincando, está falando de feijão. Feijão, senhora, feijão é para comer, não é para jogo. Mas eles estão brincando só, moço. Perdeu, as evidências estão aqui, ó. Por favor, moço. Por favor. Enquanto uns agem de forma marginal, atuando longe dos olhos da sociedade, outros praticam o crime no meio de todos. É o caso de Sérgio e seus amigos. Há anos eles se reúnem com cartelas na praça de alimentação de shoppings. 21. 68. 24. 37. Os números são os pedidos 39. Dos clientes. Bingo! Bingo! Algumas pessoas têm a esperança que o bingo seja legalizado. O pôquer foi considerado esporte e por isso os torneios foram permitidos. Seu Sebastião aposta na mesma estratégia. O bingo é um esporte, é um jogo de habilidade. Eu nunca perdi, já ganhei mais de 500 vezes no bingo. Seu Sebastião treinava intensamente para o bingo. Um programa de computador falava números aleatórios enquanto ele marcava nas cartelas. 5 em cada mão e 3 em cada pé. Triste, hein? Triste, cara. Triste situação, você foi a fundo. É difícil essa vida. Aquela senhora fazendo um bingo clandestino com menores de idade, terrível isso. Você tem noção do tamanho, da prestação de serviço que você tem dado à comunidade com suas matérias, né? Não, sinceramente não faço ideia, mas eu espero contribuir com uma pequena parte. Se eu conseguir mudar a vida de um brasileiro, eu já fico contente. Já está, inclusive, já está. Já vai ser muito pra mim. Merece, merece. Inclusive, eu senti falta do Boris aparecendo ali com uma cartelinha, Boris Casoy. Era capaz, porque com bingueiro assim, não tem raça, não tem idade, não tem cor e, mais importante, não tem onde jogar, porque proibiu. Então, não... Exatamente. Obrigado mais uma vez. Imagina, pelo seu eu trabalho. Que agradeço o poder. Que conscientização, tá bom? Contribuir com a melhora do povo brasileiro. Pode voltar pro seu lugar, tá? Isso que o Léo faz é importante, porque o pessoal acha que o nosso programa é só besteira. E vem ele dar esse tapa na cara da sociedade, tá? Parabéns, Léo Lins. Quero agora agradecer o pessoal que veio aqui, a plateia. Quero agradecer o pessoal da Universidade Unitrine de Uberlândia.
a escola Alnet de Mogi das Cruzes. E sem complexo, hein? A caravana de Carapicuíba. A gente vai voltar já já com o Edson Cordeiro cantando aqui, mas eu só queria só mostrar. Olha que linda a camiseta que eles fizeram. Posso pegar pra mim? Posso? Obrigado. O Agora é Tarde volta já já com o Edson Cordeiro cantando e encantando a nossa nação. Obrigado, tá? Agora pega aqui, agora pega aqui, ó. Siga-nos no Twitter. Quer participar da plateia? Twitter de novo, mas para @plateiaaet. Fique com o Jornal da Noite com Boris, mas não sem antes ouvir Edson Cordeiro. Falando em cordeiro, ovelha esteve aqui semana passada. Exatamente, exato. Exatamente isso. Eu, inclusive, amo essa música. Por isso, pedimos pro ovelha fazer isso que verão agora. A gente tá fazendo a... Só tirar o celular. Segura. Tira o celular aí. Ele chega em 50 horas, olha só. Cinco. Qualquer coisa eu volto com mais informações. Couto, faz um favor, coloca senzinho aí. Eu aposto que ele fica mais 50 horas falando sem perceber. Ah,
tá bom? Voltamos a qualquer momento. Vocês viram essa rata da Globo com Zeca Camargo? Roger, você que é surdo, sabe ler os lábios, você sabe o que dizer, o que, que ele disse, o Zeca Camargo estava falando ali? Bom, eu sei ler lábio, mas não é qualquer coisa também, só os clássicos, né, que eu... O que seria um lábio mudo clássico, do Charlie Chaplin? Sabe? Isso, por exemplo. Ah, maravilha. Sabe, isso aí que vocês viram agora, não foi a primeira vez que a Globo errou, não, viu? Ano retrasado, a Globo errou feio, dando um programa de humor pro Bruno Mazeu. Falando em erro na Globo, principalmente nesse erro do Zeca Camargo, você vai ver agora esse e muitos outros no Passou na TV. O Agora é Tarde é gravado e mesmo assim dá muita caquinha, não é mesmo? Agora imagina... Na foto ele tá tranquilo, mas quando ele abriu a caixa ele ficou puto. Ele falou que abriu a caixa e falou, que absurdo, vou ligar pra polícia. Ah não, é uma pedra. Agora, se você acha estranho um lugar que troca smartphone por pedra, é porque nunca esteve na Cracolândia. Agora, aí aparece esse caso, aparece o caso do rapaz que comprou um smartphone e recebeu uma pedra. A gente descobre outros casos, porque aparece gente reclamando. Foi o caso de um rapaz que comprou um tablet no mesmo local desse outro rapaz que ganhou uma pedra no lugar. Enfim, olha a reação do cara que comprou um tablet no mesmo local. Olha a reação dele quando entregaram o produto. Olha a porcaria que me chegou! Nunca mais perde que eu comprei! Vamos lá então. Au, au, yeah, yeah. Sua opinião? O ser humano. O ser humano. Pontinho. Deixa eu te propor um desafio de um minuto agora, concentrada. Consegue? Eu acho que eu consigo. Então vamos lá. Valendo. Olhando pra câmera. Se você achou isso sacanagem com as pessoas, é porque não viu o brasileiro que comprou um smartphone pela internet. Quando ele abriu a caixa, tinha uma pedra dentro. Juro, verdade, olha o cara do otário aí. Esse foi o cara. O Fred Flintstone. É o Fred Flintstone. Ele tava ligando, Vilma! Tava lá ao vivo, né, Marcelo? Eu e a senhora, sua mãe. Semana passada, o Agora é Tarde começou a mostrar alguns fatos curiosos a respeito do nosso programa Agora é Tarde. Fatos sobre a equipe, sobre como é feito o programa. Enfim, figuras dos bastidores. Vamos ver agora mais um Curiosidades Agora é Tarde. Você sabia que um dos nossos roteiristas não sabe o significado de mostrar o dedo do meio? Ô, Rodrigo, sua pizza chegou. Ô, valeu. É verdade. Em breve, mais curiosidades do Agora é Tarde pra você. Agora eu quero falar de... Peraí, opa, tem um link ao vivo? Opa. O link ao vivo, Murilo, onde você tá? Opa, Danilo, eu tô aqui da Globo, direto do Switcher do Fantástico, onde o Zeca Camargo já completa 46 horas sem ninguém avisar pra ele que o programa acabou, viu? Uou! Temos um recorde impressionante. E como é que tá o clima na produção aí? O clima é de aposta, né, Danilo? Tem gente acreditando...